sector is clear. Give us everything we got! Eu tô com uma sensação estranha. Os elfos se reuniam aqui. Por que será? Então, alguma coisa que a gente pode usar?
Está aqui. Não deixe ele escapar. Ah!
Como foi que invadiram? Ah!
deve estar pronto. Eu ouvi. Não preciso de ajuda para te matar. Minha hora de brilhar. Fica parado. Tem alguém em cima? Ei, quem tá aí? Alguém mais, acaba com ele. Espero que os reforços cheguem logo. Acerta ele. Uma daquelas coisas, eu... Olha, ali embaixo. Anda, depressa. Eu precisava atirar. Atrás dele, agora. Joga um estimulante, BD1.
vento está aumentando ao norte. Oh, um invasor! Ok. Ah! Ele se moveu! Eu tô atrás do inimigo! Ele está bloqueando! No alvo! Sim, entendido! Pega ele! Você, acaba com ele! Atire à vontade! Fica! Me ajuda aqui! Agradecido. Um inimigo? Aqui! Mandou bem lá, moleque. Ei, você até leva jeito pra coisa. Só não vem me dizer que essa visita não serviu pra nada. Eu achei a tumba de um sábio Zefo. Eles usavam mesmo a força. Uma civilização avançada de usuários da força que sumiu misteriosamente. Justifica o mestre Cordova ter ficado obcecado. O que mais descobriu? Antes de desaparecerem, os Zefo foram pro planeta Kashyyyk. Cordova tinha um amigo Wook chamado Tarfo. Vamos tentar encontrar ele. Kashyyyk, olha, a coisa tá feia por lá. O Império tem explorado os Wookies até não poder mais. Então é bom a gente estar pronto pra luta. Esse estilo de viver combina com você. Encarar aquele andador imperial deixou você mais confiante. E aí? Como você está indo? Quer dizer, com a força? Isso, com a força. Sei que você disse que podia ser complicado. Eu consegui pelo menos ficar vivo. Eu não quero falar sobre isso. É claro. Eu entendo você. Melhor do que imagina. Por que escolheu não usar mais a força? Quando começou o expurgo e os soldados clones se voltaram contra nós, minha padawan e eu pegamos várias crianças e nos escondemos, mas de nada adiantou. Uma patrulha imperial quase nos descobriu, então. Eu tentei levá-los para longe da minha padawan, Trilla. Ela ficou para trás com as crianças, mas eles me pegaram. E eles me torturaram. Eles queriam saber sobre os outros e quantos ainda haviam, mas, sobretudo, queriam saber sobre Cordova. E para onde tinha ido? Mas você escapou. É. Aconteceu uma rebelião. Encontrei a oportunidade e eu aproveitei. Mas eles quase me destruíram. E não sou a mesma que eu era, Cal. Sua padawan. Ela sobreviveu? Não.
E é por isso que não podemos falhar. Não podemos deixar o sacrifício de nossos semelhantes ser inútil.